Bancada Partido Democrático considera presidente autoridade Rewa la irresponsabilidade no sentido Estado, tamba la participa em audiência hoje em Rua Runore Singhata. Incluímos situação seria Rewa. Vice-ministro Assunto Parlamentar Adair Itugu maka presenta proposta orçamento região administrativa especial Oeku Sambeno e audiência pública governo ho Comissão C Parlamento Nacional com a proposta orçamento geral Estado tinang riuroron resinghat tama presidente autoridade Rewa ho estrutura la marca presença. Ho audiência ne deputado Antônio da Conceição lamenta Tebes no considera presidente autoridade Rewa la responsabilidade no sentido Estado. How desapontado ho processo político e dano. Tamba audiência de né ba orçamento geral 2024, mas infelizmente e de muita tristeza recatak la iha sentido do Estado na bebele demonstra moço se autoridades atubela apresenta netic plano na bema kasira hala porque orçamento ida se apresenta né maka sei vai materializar programas de 2024 em seleção orçamento fontan. Deputado bancada Fretiling Aniceto Longuinhos Guterres Lopes atuir presidente autoridade Rewa la marca presença tamba tuir alteração da toluk balei número toluk bara ringrosan resinghat Arsenio Paisão Banu la osona presidente autoridade Rewa ainda é bem importante de temas orçamento bot depois e tu la consegue aborra questões da liga para orçamento Rewa minha. Tamba ema neve prepara orçamento ne lamai la ene. Mas alguns lamenta tamba questiona sentido Estado órgão ser minha. Mas lei neve ita prova ne. Tu vas ir a rede de artigo de ene ba. O presidente autoridade atual cessa de função automático loro neve publica al publicação Berlim neve se continuamos ou la bele maior na tamnia os presidente autoridade ona lei te promulga publica ti ona lá de via nessa né senhor ministro vice ministro lolos tem que ir a fase de transição ida. Por exemplo, ir presidente da autoridade atual nem cessa a partir do 1 de janeiro, por exemplo, para ir a transição ainda. Enquanto lei altera a ONU, mas ir a transição ainda nem. Lolosa nessa nem. Mas agora, ir artigo lei nem, quer é claro nem. Vice-ministro Assunto Parlamentar Adair Itugu da Costa Hateten, Arsenio Paisão Banu, na fatin e responsabilidade de Rewa, to presidente autoridade Rewa Fong Simupose. Através da comunicação da imprensa, ou press conference, na BK Hateten kata resignação coletivo. Governo Central preocupa tebes ho declaração e dane, tamba, processo lei silahuela, regras universal Hateten, quando silau, mesmo que mandato tu termina mais vez se dá o que ia é mais da substituto hal substituição também a entidade pública está união nem ia na fazer responsabilidade até novo autoridade retampose através de contactos com o senhor presidente da autoridade Arsenio Banu governo central alerta ainda né cada que está bot ia na fazer responsabilidade até novo presidente da autoridade indica o governo central através da lei FOM NB. E a comunicado imprensa NB realiza em Lorong Ronro em fula novembro, Arsenio Paisão Banu, onde adjunto no membro Sira Hamutuk Naing Sanulu, declara sirne resignação, tamo considera lahetang na confiança o governo da Siane. Arsenio Banu simu tomar de posse no dar presidente da autoridade Rewa e a Lorong Sanro Sinrua fula junho, tinang Riuroronulu. Romaldo Neves, Jaime dos Santos, GMN.